Com a satisfação de estar pela primeira vez aqui na cidade de Paulo Afonso, inclusive sendo convidado pela Câmara Municipal para comemorar o cinquentenário da Câmara. Rapaz, você não sabe a felicidade de estar aqui, tá? A gente agradece a todo o público aqui de Paulo Afonso, a todos os vereadores, de estar comemorando numa festa tão linda, 50 anos. É muita coisa, não são 50 dias, são 50 anos da Câmara Municipal de Paulo Afonso. A gente agradece aqui ao grande Antônio Alexandre, obrigado, meu querido, pelo carinho, grande presidente da Câmara dos Vereadores aqui de Paulo Afonso. Com a satisfação de estar recebendo os convidados aqui na festividade de comemoração, festividade junina. Era uma satisfação grande, mesmo porque hoje é o dia de Santo Antônio, e o prazer da gente resgatar a festa da Câmara novamente, porque tinha 2 anos que os funcionários reclamavam que a gente não fazia essa festividade da Câmara, e graças a Deus estamos assim retornando novamente à festa junina da Câmara Municipal de Paulo Afonso, com vários convidados, afinal de contas, eles fazem parte do dia a dia da Câmara Municipal de Paulo Afonso. É verdade que não só os funcionários, mas sim outros convidados da cidade. Todos. Nós chamamos todos os vereadores, todos os funcionários, os convidados, as pessoas que convivem no dia a dia da Câmara, enfim, os amigos que sempre participaram conosco. Nós fizemos questão de abrir realmente um leque para que aqui nos confraternizarmos nessa festa junina. Com a satisfação de estar comemorando as festividades juninas da Câmara Municipal de Paulo Afonso. A satisfação é imensa, né? É uma festividade que faz parte da nossa cultura nordestina, que é o São João. E a Câmara natural, a Câmara com tantos funcionários, vereadores, está aqui se confraternizando essa noite, fazendo o seu São João também, que afinal de contas nós somos filhos de Deus também. E é uma festa que realmente mexe com a gente. É a festa da nossa região, que é o São João. E nós não podemos deixar essa cultura nossa se acabar, né? E daqui pra frente, pelo menos enquanto nós estivermos na Câmara, nós vamos sempre fazer esse patrocínio, todo São João, todo final de ano, com patrocinação com as famílias. Esse é o intuito da Câmara, fazer momentos como esse acontecer no meio da comunidade da Câmara Municipal de Paulo Afonso. O interessante é que, além dos convidados da Câmara, os funcionários, os vereadores, a comunidade também participa. É, a Câmara é a extensão da comunidade, né? Ali a representatividade da sociedade está na Câmara, então é natural que num momento como esse, familiares, amigos, enfim, a sociedade participe também junto com os vereadores e os funcionários, participe desse momento com a gente, momento de alegria, de confraternização, de distração, e é natural que isso aconteça. A sociedade, afinal de contas, é como eu disse, faz parte do nosso convívio.